toma. Volta pra lá, volta. Começa a correr pra lá, pra lá. Por favor, senhora. O quê? Quer fazer alguma coisa? Por favor, lá. Não, a gente tá brincando. Um restaurante cheio. Eu sei, mas não tá atrapalhando. Um restaurante, tá? Mas onde estamos atrapalhando? Tem gente aí pedindo, vocês pedem fazer, por favor. Eu tô trabalhando. Eu tô trabalhando. Respeita o meu trabalho, pelo amor de Deus. O gerente de desenvolvimento me deu. Por favor. Vocês querem fazer alguma coisa, tem outro lugar. Aqui é o Museu de Arte? Oi? Não, é o Museu de Arte? A gente pode comer? Pode. Então vamos lá pegar essa lá. Oi, mas eu quero consumir. Posso consumir? Estou com dinheiro. Eu quero consumir. Tem uma fila de espera. Tá, eu boto minha mãe que tá ali, ó. Amigo, por favor, respeito o meu trabalho. Eu também, respeito o meu. Você não está trabalhando. Estou sim. Você é imaginário? Sou. Então eu vou te pedir uma coisa. Espera só, a gente abriu para vocês lá. Isso não está legal, porque o bistrô não é do museu. Desculpa. Você, assim, a próxima vez não vai vir o imaginário. Eu não sou imaginário. Eu não sei. Bom, quando começa a prejudicar, o que acontece? A gente não quebrou nada, a gente está fazendo uma reconstrução normal. Não, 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 não,